Boom. Mexeu lá mesmo, Chuca. A Lulu alega mexeu um farto. Se vai andar com fulano, nem que tá com o Chuca, vai já na reusão. Chateado, mexeu a pôr, tu zizela? Parnet, que santa. Te vamos, Chuca, Luane. Papi, fira lá na TV, piado com a lamita. Se sabe, já reta, reta, já tá lá na TIA. Papi, ser na reunião, vê-te uma filtina ali. Sangue, minha atom, está chamando uma atom, minha che. Panenda, que te pangar, pôs, né, Chuca? Vamos para o sôra, não é mais, não vamos para o mangata, como o Ramnaua. Chuk, polícia não. Hã? Fangas não no rato? Catias a rato, fez a não lá. Ah, ele é pesane, me rojan manda lá fari, já capi. Anmele sôra, vieno, já tem me. Ela te deu. Ataca de antan joga lá. Ti sôra lá, tentada não sei se é que é. Chapiti, hein? Vetons, cara, não é o suco, faz. Já não é o mangu, já não é o nefarra, né? Yeah.